cresça. Independente do que aconteça, eu não quero que você me esqueça. Eu gosto de você também, me encantar a noite. Eu quero ser feliz também, navegar nas águas do teu mar. Boa tarde para você, Jairo Ueno, hoje participando com a gente deste Barra Pesada especial de sexta-feira, porque além de muita reportagem, dica, tem, é claro, atração especial, atração musical. Jairo, seja bem-vindo mais uma vez ao Barra Pesada. Você já sabe que tem cadeira cativa por aqui, né? Obrigada, viu? Eu que agradeço. E olha, fica com a gente hoje, o Barra Pesada todinho, quero contar com a sua participação, tá certo? Fechado. Fechado. Então, Jairo Ueno participando hoje com a gente do Barra Pesada, e a sua participação também é muito importante. As redes sociais do Barra Pesada sempre disponíveis para você mandar a sua mensagem, participar do jeitinho que você quiser, pedindo o seu alô e falando para a gente de onde você está acompanhando o Barra Pesada, em outros estados, Brasilzão afora. E você pode participar com a gente também através do WhatsApp, tem todas as redes sociais, tem o Facebook, Instagram, canal do Barra Pesada no YouTube, e você pode pedir o seu alô também através do WhatsApp. Tem o Twitter também, o Barra Pesada aparece aí agora para você, é o 981122524, é o WhatsApp do Barra Pesada para você pedir o seu alô e participar do jeitinho que você quiser. Seja muito bem-vindo ao Barra Pesada desta sexta-feira, que vai trazer informação, música, muita coisa boa. E falar para você, antes da gente começar com a primeira reportagem, para você logo comprar a sua cartela do Carajás da Sorte. Preste atenção, viu? Domingo agora tem sorteio e é claro que você não pode ficar de fora, apenas R$10. Veja só a premiação desta semana. Pra fechar o mês legal, nada melhor do que o bolso cheio, não é mesmo? Então veja o que o Carajás da Sorte traz para você. No quarto prêmio, R$60 mil. Dá pra fazer muita coisa, não é mesmo? No terceiro prêmio, R$5 mil. No segundo prêmio, R$4 mil. E no primeiro prêmio, R$3 mil. Ainda temos os 20 giros da sorte. Aproveita, são duas chances e é só R$10. Carajás da Sorte, Emaús, compre e colabore. Com certeza é uma premiação que vai te ajudar a mudar de vida. Então, faça esse pequeno investimento. R$10 aqui em Parauapebas, em vários pontos da cidade, você vai encontrar os revendedores autorizados do Carajás da Sorte. Compre a sua cartela e boa sorte. A gente começa o Barra Pesada, então, falando que o Departamento Municipal de Trânsito e Transporte, o DMTT, realizou na manhã de ontem uma blitz educativa. A ação, que faz parte da programação do Maio Amarelo, ocorreu no bairro Cidade Nova e contou com a participação de cadeirantes. Acompanhe. Domingos Mendes ficou paraplégico após um acidente no trânsito. Ele estava em uma motocicleta quando foi atingido por um veículo. Isso aconteceu no ano de 2011. Eu estava sobre o efeito do álcool e andando em uma moto. Daí, então, eu acredito que eu fui atropelado por um ônibus. Eu não posso dizer com certeza porque eu bati minha cabeça, fraturei minha coluna. Então, o acidente foi bem grave. Isso já foi relato de terceiro. E desde 2011 eu estou aqui nessa cadeira de rodas, nessa batalha. Hoje, ele alerta os condutores para que não sofram as consequências da imprudência no trânsito. E agora nós estamos aqui hoje, nessa manifestação aqui, para abrir os olhos das pessoas, dos condutores, que realmente é perigoso andar sobre o efeito da bebida, né? Aí é muito perigoso. O Departamento Municipal de Trânsito e Transporte de Parauapebas, DMTT, por meio do Núcleo de Educação para o Trânsito, NET, realizou mais uma blitz no município, que teve como objetivo de conscientizar os condutores sobre a importância da prudência e harmonia no trânsito. Então, NET está aqui hoje nessa campanha belíssima, tá? Vai ser esse mês bem intensivo, mas o ano todo, podia ser o ano amarelo, para todo mundo ter consciência que o trânsito é muito perigoso. Motoristas e motociclistas que passaram por esse trecho foram abordados por agentes do DMTT. Vocês tenham cuidado no trânsito, se for beber, não dirija, tá? Coloque o cinto de segurança, coloque o capacete, prenda o jugular. Seja bem prudente no trânsito. A blitz educativa faz parte das programações do Maio Amarelo. Além dos agentes de trânsito, servidores do DMTT
cadeirantes também participam da ação que ocorre aqui na Avenida F, esquina com a Rua 11, no bairro Cidade Nova. É de grande valia o Conselho não poder ficar fora dessa situação, participando diretamente na conscientização da pessoa, evitar acidente de trânsito, trazer para a população que ele está vulnerável se ele não usar os itens que o departamento exige, que a legislação cobra. Enfim, evitar o acidente, evitar a imprudência, evitar tudo. Porque... se for sair, não beba, né? Quando for te dirigir, mas se for dirigir, não beba. E se for querer sair para se divertir, tomar uma cervejinha, um uísque, uma bebida, uma cachaça, que saia sem o transporte, né? Pegue um táxi, pegue um mototáxi, uma locomoção no qual ele não pode ser o condutor do veículo. Aí, é o que a gente sempre fala, principalmente quando a gente mostra casos de acidentes aqui no Barra Pesada com relação à prudência. É preciso redobrar a atenção no trânsito. O Maio Amarelo, ele existe apenas para intensificar a questão das campanhas que acontecem, que precisam sim ser intensificadas durante todo o ano. É preciso contar com a colaboração dos condutores. Vamos ser responsáveis, prudentes no trânsito. Tenho certeza que se cada um fizer a sua parte, a gente consegue diminuir e, quem sabe, acabar com os acidentes. A gente sabe que muitos aí acabam acontecendo em virtude da imprudência. Portanto, vamos ser conscientes e prestar atenção direitinho no trânsito. Deixa eu dar uma dica para você que quer trocar os seus óculos lá nas óticas. Qual é o recadinho agora, diretor? Óticas do Povo. Olha, lá você vai encontrar lindas armações. Inclusive, tem lindos modelos também de óculos solares há mais de 9 anos. Aqui em Parauapebas, fazendo a diferença. Você procura óculos com estilo, qualidade e com o menor preço? Aqui nas Óticas do Povo você encontra grandes marcas e condições de pagamentos e o melhor atendimento da cidade. Nas Óticas do Povo você tem armações a partir de R$ 69,90. E o melhor de tudo é que você pode parcelar seu óculos de grau em até 6 vezes no crediário próprio sem complicações. E mais, dependendo do seu grau, entregamos os seus óculos em até 1 hora. Então não perca mais tempo e venha já para as Óticas do Povo. Há 9 anos cuidando de sua visão. Em 3 endereços: Avenida Inglaterra, Novo Horizonte, Rua do Comércio, Rio Verde, Rua Marabá, Bairro da Paz. Excelentes condições, inclusive, para você adquirir os seus óculos na Ótica do Povo, referência aqui em Parauapebas, como eu falei há pouco. Então, precisou trocar os seus óculos, que é uma armação linda, corre para as Óticas do Povo. A gente segue com reportagens e na noite de ontem aconteceu no Centro Cultural de Parauapebas o concerto didático intitulado como Majestade o Violão, o projeto do maestro violinista Jean Aguiar. A nossa equipe acompanhou e a gente vê agora. A noite foi de muito aprendizado e conhecimento para os vários estudantes da Escola Estadual General Euclides Figueiredo, que durante 2 horas puderam apreciar o mundo da música erudita, a história da música com um instrumento musical, o violão. O concerto didático Sua Majestade, o Violão, é fruto de uma pesquisa acadêmica desenvolvida pelo mestrando professor Jean Guiar, junto à Escola de Música e Artes Ciência da Universidade Federal de Goiás, com os alunos da Escola Estadual General Euclides Figueiredo, que visa oportunizar o acesso dos alunos à diversidade musical, que inclui a música erudita. No palco, os alunos e o mestre violonista apresentaram diversas temáticas. O público presente esteve com os ouvidos bem atentos. João Pedro é estudante do primeiro ano do ensino médio e faz parte do projeto desenvolvido na escola pelo mestrando Jean Guiar. João, desde criança, é apaixonado pela música, em especial pelo instrumento musical violão. Em 2015, participou do processo de seleção da Escola de Música Maestro Valdemar Henrique, sem sucesso, mas no ano seguinte veio a aprovação. Em 2016 eu fiz a nova tentativa para entrar na Escola de Música, eu consegui, fiz o curso durante 3 anos e me formei em violão popular. Comecei com violão e estou até hoje com ele. Eu já tentei outros instrumentos, mas a minha verdadeira paixão é o violão. O grande idealizador do projeto é o violonista Jean Aguiar, um projeto de mestrado que veio com o intuito de difundir a cultura para a comunidade estudantil. É gratificante ver, contribuir nesse sentido, de oportunizar a alunos da escola pública que nunca tiveram acesso à casa de espetáculo como essa, nunca entraram no teatro, melhor dizendo, e você oportunizar isso a esse público, né? Do público de alunos que eu tive aqui, que nós tivemos aqui, 88% vieram ao teatro pela primeira vez.
O secretário de Educação, Luiz Vieira, esteve acompanhando o espetáculo. Uma noite de grande aprendizado e ganho cultural para os estudantes. Uma verdadeira aula, um espetáculo lindíssimo, digno da nossa população. E um nível assim que a gente só vai encontrar isso aqui nas capitais, e olhe lá. Então a gente se sente muito honrado de estar fazendo parte desse espetáculo, né? Uma coisa que enriquece a alma, a mente, né? Que preenche o nosso espírito. Isso é cultura pura. É uma surra de cultura, na verdade, aqui no nosso município. Um evento lindo, digno realmente de capital. A gente se sente muito orgulhoso, né, diante da magnitude de um evento como esse. Violonista, não é isso, xadrez? O xadrez estava me corrigindo aqui. Gente, sem o xadrez, como que eu ia fazer aqui, hein? Ia falar errado até, né? Xadrez está por aqui sempre fazendo as correções. Parabéns! Com certeza, precisamos valorizar a área cultural ainda mais aqui no nosso município. A gente muda um pouquinho de assunto agora para trazer coisa boa. Vamos falar de promoções especial, porque o Paulo do Atacadão Max já está por aqui para trazer as ofertas para a gente. Tem um VTzinho e antes ele faz o reforço. Ô Mineirinho, judeu que sorria um safadão e botar na carroça? E para onde nós vai? Buscar o rancho, Mineirinho. Você já ouviu falar de cotação de preço, compadre? Uai, senhor, que preço? Moço, mas você é besta, hein? É quando você vai pegando o preço dos trem que você quer e vê o lugar que é mais barato. Entendi. É igual o tal da pesquisa. É isso. Eu percebi, compadre, que de cada 100 produtos da lista de mantimento, 96 o Macri ganha. E dessa vez, compadre, vou trazer essa carroça aqui. Atacadão Macri. Esse eu assino embaixo. Inteligente é comprar barato. É isso daí, o Atacadão Macri vem inovando, hein? O Atacadão Macri preparou para você essa semana muitas ofertas. O óleo de soja Vila Velha 900ml por apenas R$ 3,15. A cerveja Glacial 350ml, a caixa com 12 unidades, por apenas R$ 16,92. Leite em pó Italac 200 gramas por apenas R$ 3,45. Margarina Delícia 1 quilo por apenas R$ 6,75 no Atacadão Macri. Maionese Helmas Pet 250 gramas por apenas R$ 2,79. E lembrando aqui, o Atacadão Macri faz entrega em qualquer ponto da cidade. Então corre pro Atacadão Macri. E lembrando você, ó, que você comprando a partir de R$ 100, com uma taxa mínima de R$ 4,90, o Atacadão Macri entrega suas compras em sua casa. Ó, e amanhã é Sábado Verde. Frutas, verduras e legumes vêm direto do produtor. Para você fazer muito mais economia, você da quintanda, você do comércio, você da padaria, você da mercearia, conheça o nosso balcão de vendas lá no Atacadão Macri. Lá é repleto de ofertas para você. O Atacadão Macri vem inovando. Atacadão Macri, inteligente é comprar barato. Muito bem, portanto, você telespectador que acompanha o Barra Pesada nesta sexta-feira, seja inteligente, corra pro Atacadão Macri. O Barra Pesada faz um intervalo e volta já já, não sai daí, é rapidinho. Já estamos de volta com o seu Barra Pesada. Muito obrigada pela sua companhia, sua audiência. Você que está acompanhando a gente através da fanpage lá no Facebook. Muito obrigada a você que chega. Pode comentar, inclusive sobre os assuntos que a gente aborda aqui. Fique à vontade e peça também o seu alô à fanpage do Barra Pesada no Facebook, onde você acompanha também todas as reportagens que a gente exibe aqui. Obrigada sempre. Recadinho agora para você da Vedaman Vedações e Mangueiras. Vedaman Vedações e Mangueiras, o mais completo mix de produtos para atender você e sua empresa. Mangueiras industriais, agrícolas e cobrimos qualquer oferta em prensagem de mangueiras hidráulicas, máquinas, equipamentos, tomadas de forças, bombas e produtos hidráulicos FPS e ferramentas em geral. E olha essa novidade, confeccionamos mangueira para lavadora de alta pressão. Vedaman, conheça nossa loja, serviços e produtos, fácil acesso e um amplo estacionamento. Avenida Presidente Kennedy, bairro Beira Rio. Fica logo na entrada ali do bairro Beira Rio, você vai encontrar a Vedaman, Vedações e Mangueiras. Inclusive, você que tem aquelas mangueiras de alta pressão, como você viu aí no recadinho, deu algum problema?
pode levar lá na Vedaman que eles fabricam outra para você de acordo com a marca, de acordo com o modelo. É bom demais. Vedaman, vedações e mangueiras. A gente segue com o Barra Pesada. Deixa eu ir aqui com a nossa atração musical de hoje. Jair Ueno participando do Barra Pesada. Inclusive, não é a primeira vez, não vai ser a única, porque, na minha opinião, eu acredito na opinião de muita gente aqui em Parauapebas, ele é um dos melhores cantores aqui da nossa região. Inclusive, Jairo, fala um pouquinho pra gente sobre a sua agenda. Eu sei que você tem uma agenda lotada, inclusive, tava lá no átrio, no sábado. Fala um pouquinho pra gente. Então, a gente tá aí com 10, vai pra 10 anos de trabalho de música, né? Então a gente tá aí com essa agenda, é shopping, é 275 Burg, ali do Posto Ipiranga, a gente vai fazendo ali no Anaeon. Então a gente tem a agenda de quarta a domingo, né? A gente tem esse trabalho assim, aleatório, não é só fixo num lugar, né? A gente vai, fecha uma agenda mensal. Sim. E roda nos bares da cidade. Sim, qual é o teu estilo assim? Você tem um estilo mais roqueiro, é MPB mesmo? Conta pra gente aquilo que o povo pede. Não, na verdade assim, a gente segue uma linha, né? Sim. A gente tem uma linha que é o MPB, o pop rock, é o reggae. A gente segue a linha de deixar uma boa mensagem e tal. Então, a gente trabalha em cima disso. Pop rock, do MPB, do reggae. Que bacana. O samba também. Já quero ouvir, então, uma canção com a voz de Jair Ueno. Inclusive, enquanto ele se apresenta, os contatos do Jairo aparecem aí no seu vídeo. Para você chamar ele para cantar aí no seu evento, no seu estabelecimento, fique mais que à vontade, né, Jairo? Com certeza. Vamos lá com música. Jair Ueno no Barra Pesada nesta sexta-feira especial, deixando você muito bem informado, dicas, a sua participação e atração musical. Vai tirar um pouco dessa característica do rock, né? Vou fazer MPB. Vamos lá. Vim tanta areia, andei na lua cheia, eu sei, uma saudade imensa. Vagando em verso eu vim, vestido de cetim, na mão direita rosas vou levar. Olha a lua mansa se derrama, a lua descansa meu caminhar. Meu olhar em festa se fez feliz, lembrando a seresta que dia eu fiz. Por onde for, quero ser seu pai. Já me fiz a guerra por não saber. Essa guerra encerra meu bem querer e jamais termina meu caminhar. Só o amor ensina onde vou chegar. Por onde for, quero ser seu pai. Eita, coisa boa, que delícia, né? Uma música assim na sexta-feira. Você que tá almoçando aí, Jair Ueno hoje participando do Barra Pesada, continua com a gente, tá? Beleza. Acabou ainda não. Obrigado. A gente segue o Barra Pesada. Deixa eu chamar a Anne Ribeiro, que vai falar pra gente sobre as clínicas Sorriso Ideal. Olá para você que está em casa acompanhando o Barra Pesado. Estou aqui hoje para te fazer uma pergunta muito importante. Quer mudar o seu sorriso, mas tem medo de ir ao dentista? As clínicas Sorriso Ideal têm uma solução para você. Já ouviu falar da anestesia indolor? Na Sorriso Ideal é possível. Venha fazer seu tratamento de implante totalmente seguro, com resultado preciso e imediato, sem cortes, sem dor. Aqui na Sorriso Ideal temos os melhores profissionais e técnicas de alta qualidade. Então ligue agora para 981-34-40455 ou 991-077741 e agende uma avaliação. O resultado que você sempre sonhou está aqui nas clínicas Sorriso Ideal. É por isso que a gente recomenda sempre para você as clínicas Sorriso Ideal, há 10 anos, inclusive sendo destaque no Prêmio Mérito Logista aqui em Parauapebas, pela qualidade do serviço oferecido, os melhores equipamentos de última geração, os melhores profissionais da área na clínica Sorriso Ideal. Olha só, tem um assunto de polícia agora, você vai ver que uma dupla foi encaminhada para a delegacia acusada de praticar vários assaltos pela cidade. Segundo informações da polícia, os dois vinham aterrorizando a população com a prática dos assaltos, principalmente nos últimos dias, eles estariam atuando no complexo VS10. Um dos acusados é menor de idade e a dupla já tem várias passagens pela polícia. Na delegacia, eles confessaram os crimes praticados e ainda relataram em detalhes as ações de abordagem às vítimas, inclusive uma mulher que teve a moto bis levada pela dupla. A reportagem completa com todos os detalhes deste caso
nós vamos trazer na segunda-feira aqui no seu Barra Pesada para o Apebas e, é claro, muitos outros assuntos. Por falar em assunto, a gente muda agora para falar de promoção. Deixa eu chamar a Anne, ela já está por aqui. Ontem ela veio, já falou sobre as promoções incríveis que você encontra lá no seu Mix Atacarejo. Anne, boa tarde para você. Continua, tem outras promoções aí, né? É isso aí, minha amiga Daiane. Boa tarde para você. Boa tarde para você também, povo de Paraupeba. Eu vim aqui comunicar para vocês, clientes e amigos, que hoje é a sexta-feira da carne. Vai lá no Mix Atacarejo conferir a nossa cesta da carne. Sem falar também que nós temos as super ofertas em peixes para você na nossa peixaria. A semana inteira, de sexta a domingo, é oferta de peixe para você. Não deixe de passar lá, não deixe de conferir. Mix Atacarejo. É bom no varejo? Melhor ainda no atacado. Eita, coisa boa. É bom no varejo. Melhor ainda no atacado. É o Mix Atacarejo esperando por você. Eu sempre gosto de mandar um alô especial para os taxistas que ficam lá, porque diz que eles assistem o Barra Pesada. E é claro, a todos os clientes, beijo para vocês e muito obrigada. Deixa eu voltar com o Jairo aqui rapidinho para a gente ir pro intervalo, que ainda tem muita informação hoje no Barra Pesada. Só que para ir pro intervalo, eu quero ir com uma canção aqui do Jairo Ueno. Você estava falando agora há pouco que a MPB você toca bastante. Agora, qual aquela que não pode faltar durante uma apresentação? Apresentação sua, Jairo, que é já tradicional. Olha, de MPB a gente sabe que Zé Ramalho já é o que é o mais pedido, né? Vou fazer aqui uma do Zé Ramalho. Barra Pesada volta já. Baby, dê-me seu dinheiro que eu quero viver. Dê-me seu relógio que eu quero saber. Quanto tempo falta para te esquecer? Quanto vale um homem para amar você? Minha profissão é suja e vulgar. Eu quero um pagamento para me deitar. Junto com você estrangular meu riso. Dê-me seu amor que dele eu não preciso. Já voltamos com o seu Barra Pesada para o Apebas, é claro, não deixando de agradecer a sua companhia. E olha, a gente tem um convite muito especial para você, preste bastante atenção. Estamos recebendo a Gláucia do restaurante Atrio Hotel e falar para vocês que o restaurante Atrio Hotel está fazendo o maior sucesso aqui em Parauapebas. Teve comemoração do Dia das Mães, um almoço especial que foi show. E agora o Atrio Hotel já saiu na frente e já preparou uma data muito especial para o Dia dos Namorados. Comemoração lá, né, Gláucia? Boa tarde. Isso mesmo. Boa tarde. Boa tarde a todos que estão aqui acompanhando a Barra Pesada. Isso mesmo. A gente está aqui convidando vocês, dia 12 agora de junho, numa quarta-feira, vocês comemorar com a gente o Dia dos Namorados. Leva a esposa, a família. Gente, é um dia muito especial para vocês que estão querendo comemorar e confraternizar um momento especial, que essa data, Daiane, é muito especial para todos. Então, a gente está com a programação. Tem aí o número para vocês fazerem a reserva. Vai ser servido buffet no Dia dos Namorados e a gente só vai atender com reservas de mesas antecipadas. Então corra, faça a sua reserva e vem comemorar com a gente esse dia especial lá no Atrio Hotel. E quem não quer, né, Gláucia? Quando a gente trabalha com antecedência, quando a gente se planeja, dá tudo certo. Então por que você não prepara já esse momento especial com o seu amor lá no restaurante Atrio Hotel? Então já liga aí, já faça a sua reserva e proporcione esse momento especial para você, para o seu amor. Vai ser inesquecível. E a gente mostra também as suítes aí, excelente dica para quem quer aproveitar também o Dia dos Namorados lá nas suítes maravilhosas do Átrio, né? Isso mesmo. E amanhã tem feijoada, Gláucia? Tem, amanhã temos feijoada, música ao vivo. Começa a partir do meio-dia, então todos convidados a estar com a gente lá novamente no sábado. Você, Daiane, claro, já é nossa convidada também. Está com a gente amanhã na nossa feijoada tradicional de todo sábado. E tem muita gente me perguntando se a feijoada lá do restaurante Atrio Hotel é gostosa. Sabe o que, que eu respondo? Só você indo lá para experimentar. Boa tarde, obrigada. Verdade, obrigada, viu? Boa tarde a todos. É isso.
Isso, corre. Então, excelente dica para você no restaurante Atrio Hotel, fazendo toda a diferença aqui em Parauapebas. Hoje acontece a primeira edição do projeto Música Boa. O objetivo dos organizadores do evento é trazer mensalmente a Parauapebas um ícone da música popular brasileira. O primeiro artista é Beto Guedes, um dos maiores cantores e compositores do país. Ele vai se apresentar às 23 horas no CDC, veja só. Sonhamos juntos, semeando as canções. Logo mais à noite, Parauapebas será agraciada com um show de um dos grandes nomes da música popular brasileira. A apresentação musical faz parte do projeto Música Boa. Esta é a primeira edição do evento na cidade. O renomado jornalista e blogueiro Zé Dudu é o idealizador do projeto. O Música Boa nasceu, o nome foi escolhido não por no sentido pejorativo, de denegrir os outros tipos de música. Mas aquele pessoal que não gosta de sertanejo, que é o que só toca isso aqui na região, esse pessoal tem uma outra alternativa, né? Assim, criamos esse projeto em parceria com a Secretaria de Cultura de Parauapebas, a Prefeitura de Parauapebas, e o objetivo é trazer, pelo menos uma vez a cada 60 dias, um cantor da MPB, um cantor de música alternativa aqui em Parauapebas. De acordo com Zé Dudu, a expectativa dos amantes da música boa são as melhores, tanto que todas as mesas já foram reservadas. Olha, as mesas, graças a Deus, estão todas vendidas, né? Uma ou outra mesa que está sendo devolvida por motivo de doença ou motivo de viagem, né? Mas com 15 dias as mesas estavam praticamente todas vendidas, a aceitação está muito boa, graças a Deus. E a gente espera que, para esse, infelizmente, é difícil uma mesa, a não ser que tenha daqui para amanhã uma devolução. Mas esperamos que o pessoal que não participou dessa vez esteja presente na próxima. Alberto de Castro Guedes, conhecido como Beto Guedes, nasceu em 13 de agosto de 1951, em Minas Gerais. É um dos maiores cantores e compositores do Brasil. Roberto Guedes é um ícone da música popular brasileira, né? com vários hits aí emplacados nas paradas de sucesso por muitos anos, né? Músicas, temas de novela da Globo, né? Que isso aí é para poucos, né? E é um cara que fez parte do Clube da Esquina, né? É um caboclo que, quem gosta de boa música, Beto Guedes, acho que foi uma escolha muito boa. Beto Guedes será a primeira atração do projeto, que tem por objetivo trazer mensalmente a Parauapebas um dos ícones da MPB. Para o show desta sexta-feira, a expectativa é muito grande e a previsão é de que o artista suba ao palco do Centro de Desenvolvimento Cultural, CDC, por volta das 23 horas. O próximo está marcado para agosto, ainda vamos precisar ainda a data, e deve ser alguma coisa como Loborges, Geraldo Azevedo, por aí. Estamos fechando com esses artistas por enquanto. Não que tenha que ser esses, né? Mas é nesse padrão o próximo show. Dias assim, dias de paz, no céu sem fim. O Jairo Ueno está aqui nos bastidores enlouquecido, falando que realmente vai ser um showzaço, né? Então, tá aí, participe, você que é amante, você que ama, sem dúvidas, vai ser um show e já é um projeto que começa a marcar realmente também a nossa história cultural aqui em Parauapebas. Deixa eu falar com você da Formulativa, a melhor e a maior farmácia de manipulação de toda a região. Precisou de medicamento manipulado? Procure a Formulativa. Fórmula Ativa, a maior e melhor farmácia de manipulação da região. Maior estrutura, equipamentos modernos, alta tecnologia, produtos inovadores. Proporcionando a você maior segurança e confiabilidade na manipulação dos seus medicamentos. Contamos com uma equipe altamente especializada, além de dermocosméticos e produtos de nutrição para sua beleza e bem-estar. Fórmula Ativa, farmácia de manipulação. A fórmula da sua saúde e bem-estar. Na Formulativa você vai encontrar muitos produtos para você cuidar da sua beleza, para você ainda fortalecer as unhas, os cabelos, é muita coisa mesmo. E ficar com a sua saúde geral em dia, só na Formulativa faça uma visita. Na Rua 14, no bairro União. Estamos agora de meio-dia e 36 minutos. Seguimos com o Barra Pesada, recebendo mais um convidado especial, Carlos Buss. Fala comigo, gente, o nome dele é muito chique. Carlos Buss, é isso? Pronunciei certo? Isso, tá correto. Boa tarde, Daiane. Boa tarde.
todos de casa também, né? E pra gente é um imenso prazer sempre estar aqui. O prazer é todo nosso. E ele tá aqui pra falar que tem o São Paulo Fashion Week aqui em Parauapebas. Tem o Parauapebas Fashion Week, um evento grandioso que acontece. Inclusive, ele vai falar um pouquinho sobre esse projeto, né, Carlos? Isso mesmo, Daiane. Na verdade, a gente vem trazendo esse ano uma novidade, que é realizar o Parauapebas Fashion Week no formato de feira de moda mesmo, como acontece em São Paulo e também em outros grandes, em outros grandes países também, né? Que, na verdade, São Paulo é a terceira maior semana de moda do mundo. E a gente tem como referência essa semana de moda que para a gente é tão importante. E amanhã, às 16 horas, a gente vai estar realizando uma seleção de casting, que é, na verdade, somente o casting fashion, que a gente já está com o casting quase todo completo, né? E meninas de 1,72 para cima e rapaz também com altura, a partir de 1,80 de altura, podem comparecer lá na agência às 16 horas que a gente vai estar selecionando e eles vão poder estar participando aí da Semana de Moda. A Semana de Moda, só lembrando, vai acontecer dia 5, 6 e 7 de julho. Tá, então acontecendo essas seleções. Então a gente, inclusive, Carlos, esse é um momento muito importante porque a gente faz a descoberta, inclusive você que é agenciador, né, faz a descoberta de muitos talentos aqui no nosso município, né? Que tem demais. Isso. Então, a gente vai estar aí na Semana de Moda, a gente vai estar aí com a média de 220 modelos participando. Como eu falei, a gente está concluindo já esse casting, a gente já começou os ensaios gerais, daqui a pouco a gente começa a dividir. E a gente já tem modelos fora do país, inclusive, tem modelos em São Paulo, a gente está preparando outro grupo de modelos para ir para São Paulo. E assim, para a gente é motivo de orgulho, né? Então, buscando talentos, preparando e está lançando aí no mercado, com certeza. Acho que é o mais importante para todos. Pronto. Então, onde que fica a agência? O endereço direitinho? Pode estar fornecendo o telefone também? Sim, a agência fica no Partage Shopping, né? Todo mundo que tiver interesse pode estar indo lá amanhã, 16 horas, tá? Vamos fazer a inscrição, passar por uma avaliação, sendo selecionado, a gente vai poder trabalhar com essa pessoa aí. Tá pronto, bom? E nós, é claro, vamos continuar acompanhando todo esse processo aí do Parauapebas Fashion Week. Parabéns. E a gente vai estar trazendo novidades aqui para vocês. Sim, eu já quero aí saber o que é. A gente vai estar acompanhando tudinho. Parabéns, viu, Carlos, por esse trabalho que você vem desenvolvendo aqui em Parauapebas, sem dúvidas, trazendo muitos talentos aí na área da moda, né? Muito obrigado, Daiane. Parabéns. A gente segue o Barra Pesada. Falar com você agora que tem a sua motocicleta. Ama Motos, espera por você porque é sinônimo de qualidade. Confira. O que é isso aqui, ó? Separação. Minha mulher disse que a moto era minha e dela. Ela levou a parte dela e deixou só isso aqui pra mim. Mas eu vou lá na Ama Motos, que lá resolve o meu problema. Ama Motos, sinônimo de qualidade. Tem dois endereços, na Rua do Meio e na Rua São Poente. Ama Motos é sinônimo de qualidade, então faça uma visita. Inclusive, você que é mototaxista, tem descontos especiais na Ama Motos esperando por você. Uma oficina fica na Rua Sol Poente e a outra na Rua do Meio, no bairro da Paz. Jairo Eno, a gente vai para o intervalo e é claro que a gente já quer ir com uma canção. A gente volta. Sim, já com já, certeza. Não sai daí. Jairo Eno. Quando Deus te desenhou, ele tava namorando. Quando Deus te desenhou, ele tava namorando na beira do mar, na beira do mar do amor, na beira do mar, na beira do mar do amor. Papai do céu, na hora de fazer você, ele deve ter caprichado pra valer. Botou tanta pureza no meu coração e tua humildade fez chamar minha atenção. Tirou da tua voz o próprio rio de mel, teu sorriso lindo de algum lugar do céu. O resto deve ser beleza exterior, mas o que tem por dentro pra mim tem mais valor. Quando Deus te desenhou, ele tava namorando. Quando Deus te desenhou, ele tava namorando na beira do mar, na beira do mar do amor, na beira do mar, na beira do mar do amor. Já
Já estamos de volta e eu já começo esse bloco falando com você, mamãe. Tem promoção especial lá na principal Bebê e Mamãe. Ainda dá tempo de você aproveitar, porque hoje e amanhã está tendo o festival de enxoval lá na principal Bebê e Mamãe. Toda a linha de enxoval com 20% de desconto e à vista 10% em todos os cartões. Então se prepare e corra para você já garantir o enxoval do seu príncipe ou princesa na principal Bebê e Mamãe, esperando por você na Rua do Comércio, no bairro Rio Verde. Hoje e amanhã, viu? Todas essas promoções especiais, ainda dá tempo de você correr e aproveitar. Eu vou chamar agora o nosso repórter Eldo Miranda, que vai falar pra gente sobre uma ação muito legal que vai ser realizada aqui em Parauapebas. Vai ser inaugurada a Feira da Agricultura Familiar. E o Eldo parece que conversa agora com o secretário de Produção Rural. Eldo, boa tarde para você. Boa tarde, Daiane. Boa tarde a todos que acompanham o Barra Pesada. Olha só, com o objetivo de dar visibilidade à produção rural aqui no nosso município e ofertar produtos de qualidades à população da cidade, a Prefeitura Municipal de Parauapebas, através da Secretaria Municipal de Produção Rural, SEMPRO, realiza a partir de amanhã a Feira da Agricultura Familiar. Eu estou aqui no prédio da SEMPRO e vou conversar agora com o secretário Elcio Cardoso, que vai explicar para a gente melhor sobre essa feira que vai acontecer a partir de amanhã, às 10 horas, lá no shopping localizado nas margens da PA 275. Elcio, boa tarde. Primeiramente, obrigado pelo convite, por ter aceito o nosso convite. Como surgiu a iniciativa de realizar essa feira no shopping? Boa tarde a todos, boa tarde. Esse é um surgimento da gestão passada do nosso amigo Totô, que estava na gestão da secretaria. Esse projeto desde 2017 vem trabalhando e amanhã é o grande dia da gente inauguração. Eu, como disse, peguei o ônibus andando, mas está aqui para dar continuidade nos projetos que vem dando certo. Então, amanhã, a partir das 10 horas, a feira será no shopping, de todos os sábados, essa feira vai estar lá. O que é essa feira? É uma feira da agricultura familiar. São os produtos derivados que as pessoas trabalham, que produzem no campo, e uma forma que hoje a secretaria não só incentiva os produtores a produzir, tem que incentivar e ensinar ele a ser empreendedor, vender o seu produto, colocar no mercado produto de qualidade. Então, mais uma vez, muito obrigado, Elcio. Boa tarde para você. Então, fica o convite aí para você que está acompanhando o Barra Pesada a partir de amanhã, às 10 horas da manhã, lá no shopping, como eu já falei, localizado às margens da PA 275, a Feira da Agricultura Familiar. Você não pode perder, até às 22 horas. É com você, Daiane. Muito obrigada, Eldo, pelas suas informações. É isso, com certeza. Vai ser um evento muito lindo, então todos nós devemos ir lá prestigiar e aproveitar também, né? Recadinho agora, diretor. Armazém Paraíba, sucesso em qualquer lugar, confira. Pare tudo o que você estiver fazendo e preste bem atenção. Nesta sexta e sábado, liquida geral do Armazém Paraíba. Eletrodomésticos com até 40% de desconto. Móveis com até 50% de desconto. É isso mesmo, eletrodomésticos com até 40% de desconto. Móveis com até 50% de desconto. Seu dinheiro vai valer mais esse final de semana. Ninguém vai ficar sem comprar. Só nesta sexta e sábado. Não perca! Liquida geral, Armazém Paraíba. Então, hoje e amanhã, liquida geral no Armazém Paraíba, sucesso em qualquer lugar. Aproveite, porque tem muita gente realmente correndo lá para aproveitar no Armazém Paraíba. Semana passada, nós mostramos aqui no Barra Pesada a ganhadora da promoção do Dia das Mães, né? Que foi muito emocionante. Nós vamos conhecer agora quem foi a sortuda e a filha dela também, que mandou uma mensagem linda e também o momento que ela recebe o prêmio. A RBA TV Parauapebas, em parceria com o Espaço Maria Valentina, divulgou o nome da contemplada da promoção alusiva ao Dia das Mães no dia 17 de maio, ao vivo no programa Barra Pesada. Entre as inúmeras mensagens enviadas ao WhatsApp do programa, a escolhida foi a da estudante Jamile Dias, de 13 anos, que escreveu o motivo de sua mãe ser a merecedora da premiação. Devido todo ano a RBA fazer promoção no Dia das Mães, então, esse ano eu resolvi entrar em contato com eles e eles aceitaram a nossa parceria para estar proporcionando esse sorteio para o Dia das Mães e os nossos parceiros também, que nos ajudou
a Estética Jatobá, Estúdio Caleches, proporcionando esse brinde para a mãe que iria ser sorteada, que foi a Nildete. A mãe sortuda foi a dona de casa, Nildete Dias, que foi agraciada com alguns presentes, dentre eles um look à escolha. Olha ela no Espaço Valentina. Em meio a tantas peças, uma mais linda que a outra, ela escolheu uma. Porque eu gostei, é o que eu estava procurando, e eu achei bonito. E gostei, simplesmente isso. Amei. Dona Nildete escolheu o macacão. Agora vamos ver como ficou nela e o resultado final desta promoção. Sim, eu achei que caiu muito bem. Além do lindo look, essa mãezona ganhou uma limpeza de pele e design de sobrancelhas. A principal razão de eu ter enviado o texto é por eu não ter condições de dar um presente à altura da minha mãe, que eu amo muito ela. Ela é muito especial para mim. Certo. E como é que você se sente vendo a sua mãe agora, já presenteada, com tudo que ela já conquistou? Como você, como filha, agora está se sentindo? Emocionada, porque minha mãe ficou realmente muito linda. Me sinto muito feliz, muito mesmo. Quero agradecer primeiramente a Deus e minha filha, porque se não fosse ela, eu não tinha ganhado, né? É um orgulho ter ela como uma filha. E também o espaço Maria Valentina, Estudo Calestes e a Estética Jatobá. De acordo com a empresária Valquíria Freitas, a parceria de sucesso superou as expectativas e outras promoções e sorteios estão por vir. Várias pessoas vieram na loja e disseram que viram na RBA e eu fiquei muito feliz, não só pelo retorno, mas também por ter proporcionado esse dia tão especial para a Nildete. Atenção, já está sendo computadorizado aqui na nossa tela, final do telefone. Olha aí, 9335, Nildete Paulino Dias. Nildete Paulino Dias. Parabéns, então, a Nildete. Muito obrigada por participar. Obrigada a todos que participaram. Parabéns à RBA TV, o Espaço Maria Valentina, por promover uma promoção tão bacana, né? Eldo Miranda vai contar pra gente quem é o sortudo ou a sortuda da semana no sorteio Farmabem, que você que é cliente, telespectador do Barra Pesada, sabe que toda sexta-feira você tem chance de ganhar. É isso mesmo, Daiane. Sexta-feira tem sorteio Farmabem, tem um vale-presente pra você que é cliente. Hoje o sorteio acontece aqui na Farmabem da Rua Sol Poente, no bairro da Paz. Vamos entrar, vamos acompanhar aqui, olha, vários produtos estão aqui em preços promocionais, somente aqui na sua Farmabem. Mas quem vai falar, claro, sobre as promoções daqui da Farmabem é ela, Poliana Veiga. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde a todos que estão em casa nos ouvindo. Olha, hoje é sexta-feira, dia de sorteio, mas antes vamos falar dos preços baixos, como nosso amigo aqui falou. Vamos começar pela novidade da Farmabem, que é o gel extra forte passador. Ele age direto na dor, ele age direto na dor, desinflamando o músculo, gente. Então, assim, você que está com aquela dor nas pernas, dor nos pés, é muito bom ter esse gel em casa. E temos também a nossa linha de pólico vitamínicos, que é a nossa linha NutriBem, que tem a de A a Z, tem a Power, que é para quem treina, tem para mulher, para gestante, tem para criança, tem para a família toda. E, além disso, tem o nosso cartão Farmabem. Você que ainda não tem, faça já o seu cartão Farmabem, porque com eles é só benefícios. Sabe, mais um dos benefícios, que é novidade, que eu preciso contar para vocês em primeira mão, é que com o cartão Farmabem você ganha um descontaço aí no gás. Isso mesmo, seu gás, dona de casa, fica por apenas R$ 77,00. Isso mesmo. Certo, agora vamos para o sorteio. Vale presente no valor de R$ 100,00. A Mônica e a Elizabeth estão aqui participando do sorteio. E claro, a Poliana vai estar divulgando agora o nome do ganhador de hoje. Fique na torcida aí, você que é cliente Farmabem. Vamos lá, Mônica. A Mônica jogou e a Poliana já segurou aqui o nome do ganhador. Vamos lá, Poliana, quem é o vencedor de hoje ou a vencedora? Elisane Lima, parabéns, você foi a vencedora do Vale Presentes, no Vale Compras, no valor de R$ 100,00 aqui da Farmabem Drogarias. Basta comparecer em qualquer Farmabem com seu RGCPF e retirar o seu prêmio. Certo, obrigado, Poliana, obrigado, Elizabeth, obrigado, Mônica. Um ótimo final de semana a todas vocês e... Aí então, olha, se você quiser concorrer também, toda semana você tem chance de ganhar, é muito simples. É só comprar em qualquer drogaria Farmabem aqui em Parauapebas.
Você vê, né? Toda semana tem, além de muitas promoções na Farmabem para você. Deixa eu mandar alô para quem participa com a gente. Leomar Bandeira está acompanhando. Francidalva, acho lindo os coraçõezinhos subindo aqui. Francidalva Carvalho, a Lima Lima, ele diz, boa tarde, é o Walter Lima de Belém do Pará acompanhando. Muito obrigada. A Tainara, Maria Antônia, todo mundo que está acompanhando a gente ao vivo, em tempo real, através da página do Barra Pesada no Facebook. Muito obrigada a todos vocês que se ligam com a gente, tá? Tem serviço de utilidade pública. Documentos foram encontrados na calçada de uma loja no bairro Betânia, com nomes de Laiane Costa Carneiro, é um CPF, identidade, e também de José Rafael Clemente. A identidade de José Rafael Clemente e Laiane Costa Carneiro. Foram encontrados esses documentos e estão aqui na recepção da RBA TV. Deixa eu ver quem mais. Documento achado em táxi que vinha de Curionópolis com o nome de Raimunda Nonata Melo. Raimunda Nonata Melo Lima. Uma bolsa com todos os documentos com esse nome de Dona Raimunda está aqui na portaria da RBA TV, portanto, vamos ajudar. Deixa eu lembrar vocês que amanhã, é claro, é sábado, e tem toda uma programação especial esperando por você. Tem um programa A Festa, que começa às 10 horas, não é isso? Das 10 às 11, com o nosso amigo líder, né, o Reginaldo. E depois tem o Pitch na TV, que agora está chegando com 2 horas de programação muito especial para você, das 11 às 13 horas. Pitch na TV, deixando o seu sábado muito mais animado, portanto, você não pode perder. Tem um recado aí, diretor, é do show? Tem um VTzinho, né? Ah, vai acontecer um showzaço, então, do MC Kevinho aqui em Parauapebas, inclusive tá falado demais. Muita gente já comentando desse showzaço que vai ser realizado aqui em Parauapebas, agora, no dia 30 de maio, ainda dá tempo de você comprar o seu ingresso, é isso, diretor? Dá tempo de comprar, foi prorrogado a virada de lote, ainda tem ingresso disponível para você adquirir o seu para esse showzaço MC Kevinho aqui em Parauapebas. Dá uma passadinha lá na Adonai, inclusive aproveita o final de semana. Chegaram muitas novidades. Avenida Bartolomeu 412, no bairro Betânia. Adonai Fashion Moda Evangélica, sempre surpreendendo você com modelitos lindos, incríveis. E é assim que a gente vai encerrar o Barra Pesada de hoje, com ele, Jairo Eno, a nossa atração especial do Barra Pesada desta sexta-feira. Muito obrigada, viu, Jairo? Aceitou o nosso convite já de prontidão e a gente agradece muito. Eu que agradeço. É um prazer estar fazendo parte aqui do programa. Para a gente é muito importante a gente estar mostrando o nosso trabalho, né? Esse espaço que vocês abrem para a gente. Então é muito bom mesmo. Obrigado. Imagina, a honra é toda nossa. Nós vamos terminar com música. O Fera do Esporte já está pronto para entrar em campo com o seu jogo aberto para o Apebas, trazendo todas as notícias do mundo do esporte. E antes, tem uma palavra com o pastor Alessandro, não é isso, diretor? Eu quero desejar para você um ótimo final de semana, que Papai do Céu te abençoe, um final de semana lindo, incrível, beijo no seu coração e até segunda-feira, se Papai do Céu permitir, ao meio-dia eu te espero. Jairo Eno no Barra Pesada, tchau, tchau. Vamos lá. Ai, ai, oba, oba, oba. Ai, ai, oba, oba, oba. Mais que nada, sai da minha frente que eu quero passar. Esse samba tá animado e eu quero é sambar. Mas esse samba que é misto de maracatu é samba de preto velho, meu nego, samba de preto tu. Mais que nada, um samba como esse tão legal, você não vai querer, eu chegue no final. Ai, ai, oba, oba, oba. Ai, ai, oba, oba, oba. Mais que nada, sai da minha frente que eu quero passar. Esse samba tá animado e eu quero é sambar. Mas esse samba que é misto de maracatu